Brazil. While Brazilian land lies fallow and 35 million Brazilians live below the poverty line, Brazil is one of the few countries in the world that has never had agrarian reform. 46% of the land belongs to less than 1% of the population. In the past decade, 20 million rural workers have moved to the towns and cities to look for a better life. There are still 12 million rural workers without land. Alô, meus companheiros do Movimento Sem Terra. Que prazer poder participar de projeto de tanta dignidade. Diz. Meu nome é Gleisa. Meu nome é Francis. Meu nome é Walter. Salete Campigô. O meu nome é Maria de Lourdes. Ferreira do Santo. Eu sou Maria Medeiros. Meu nome é Robson Lopes. Meu nome é Valdemir. Dornelinho Nunes. Está fora de moda, criança fora da escola, pois há tempo não vigora o direito de aprender. Criança e adolescente, numa educação decente, pra um novo jeito de ser. Diz! Pra soletrar a liberdade, na cartilha do ABC. Pra soletrar a liberdade, na cartilha do ABC. Ter uma escola em cada canto. Em 1979, na Encruzilhada Natalina, se instalou um grande movimento pela luta pela terra. Porque na nossa região, realmente, é uma região de lutas permanentes pela terra. Em 79, filhos de pequenos agricultores e oriundos expulsos das áreas indígenas se reuniram na Encruzilhada Natalina em busca de reivindicação pela luta pela terra. Nós também era uma família grande, né? E a gente assim não tinha dinheiro para comprar a terra, né? Além de você perder, onde foi aquela luta dos índios também, que eles têm o direito, né? Aqui no Brasil era demarcada a área deles, então o pessoal trabalhava lá, mas era a área deles, né? Eles também lutaram pela terra, daí nós também, na verdade, aprendemos com os índios, viviam e também queriam um pedaço de chão, né? Em fim de 83, essa luta, nós conseguimos alcançar o objetivo que era a conquista da terra. Na época da ditadura militar, inclusive. Houve uma luta muito grande. E há 650 famílias acampadas na beira da estrada, em 79, 80 e até 81, 82. Em 83 é que foi conquistada a terra através do governo do estado, assentamentos. Houve 6 assentamentos naquela época. Mas das 650 famílias ficou 310 aguentando a luta. Também daí começou a pensar assim, como a gente vai tocar esse movimento, né? Em 85 houve o primeiro Congresso Nacional do Sem Terra, onde foi formado o MST, em Curitiba, no Paraná. Bom, se a democracia resolvesse o problema da terra, nós já estávamos com a reforma agrária feita, mas dá muito interesse, e aí fere muito interesse de grandes capitalistas. Na ditadura militar, claro que nós sofremos mais porque era um... Nós apanhamos, nós sofremos, nós fomos chamados de tudo, né? E eu diria hoje aqui com toda certeza que se não fossem as entidades de classe, o movimento dos direitos humanos, o OAB, a CPT, as grandes entidades do país e de fora, nós não tínhamos resistido à pressão da ditadura militar na época. In 1985, when Brazil was fighting for direct elections for president, the MST held its first national congress in Curitiba in the south of Brazil. The movement's motto became, "To occupy is the only solution." Boa tarde. A direção do Movimento Sem Terra estamos passando aqui com os companheiros para ir na imagem, para além na imagem da PE. Uma reunião lá sobre o negócio de terra. Olha, a direção do Movimento Sem Terra. Aí a gente está convidando o companheiro se interessar, ganhar um pedaço de terra, que nós vamos fazer uma ocupação por aqui. Aí a gente vai explicar a vocês como é que vai acontecer a ocupação, viu? Aí se o senhor quiser comparecer, é domingo de 4 horas. A mudança que a gente tem de Movimento Sem Terra para oferecer para vocês é fazendo a ocupação de terra, desapropriando as terras e assentando vocês e vocês produzindo. Vocês vão passar pelo que eu passei. Eu fui para um barraco de lona, mas hoje eu tenho uma boa casa. Eu não dependo de ninguém, eu vivo a minha vida com meus filhos. E é isso que vocês podem, assim, ó, chegar em casa e pensar. Avante,
On the 11th of April 2007, 700 families occupied Nene's farm in the Rio Grande do Sul. The farm is 1,500 hectares and considered unproductive by the government. These families have been living under tents and moving from camp to camp for over 2 years. Nós ocupamos esta área porque é uma prática do MST, Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, no Brasil, de ocupar o latifúndio para denunciar de que existe sem terra e de que existe uma concentração muito grande de terra também, que tem pessoas que precisam da terra para trabalhar e querem trabalhar na terra. E todas as pessoas têm uma função a cumprir no acampamento ou na ocupação. Mas os setores é a higiene, que cuida da higiene do acampamento, dos banheiros, das fossas e assim por diante. Infraestrutura que está construindo os barracos, como todo mundo, que corta a lona, que organiza os locais de barraco, o tamanho dos barracos. A segurança que organiza os postos de guarda e de segurança para que não entre ninguém de fora e para que a companhia de dentro também se sinta mais seguro, né? A alimentação, que garante a alimentação das pessoas, uma equipe de cozinha que traz isso, se responsabiliza em todo dia fazer. O setor educação que trabalha com as crianças, escola itinerante, que a comunicação, que fazer programas para dar aviso, assim por diante. O setor da comunicação da Ciranda, favor comparecer aqui na comunicação. The owner of Nene's farm is aware that the land has been occupied by the MST. The MST knows that an eviction is very likely. Even so, they decide to occupy the land as part of the MST political strategy. Some occupations have the blessing of the landlords, and as such they don't seek evictions. Even so, the legal and bureaucratic process can take many years to come to conclusion, as is the case with the camps Dos de Julio and Terra Prometida. O MST, para entrar numa fazenda, igual nós entramos nessa fazenda aqui, primeira coisa, o INCRA tem que fazer uma vistoria e ver se a terra realmente tem um laudo improdutivo. E aí o Movimento Sem Terra junta o companheirismo e ocupa a fazenda igual nós ocupamos essa aqui. Quer dizer, lá fora fala que nós invadimos, mas nós não invadimos não, né? Nós ocupamos a fazenda se a fazenda foi improdutiva. O fazendeiro não está fazendo renda nenhuma nela para os trabalhadores, para cultivar a terra, para trabalhar, plantar o feijão, plantar o milho, plantar o arroz, a mandioca, a batata, abóbora, mamão, chuchu, banana. Andu igual está para aí fora, florada aí, ó. Então é isso. A gente tem que ocupar para ela produzir. Ó, mora aqui nessa barraquinha simples aqui, ó. Tudo feito com lonas. Tem esse quarto aí. Ô mãe! Aqui tem um outro quartinho aqui também, né? Tem um fogão, uma gás ali, tem outro ali. Coisa que se come, Jesus não deixa faltar, que ele é maravilhoso, né? Quando o sol vem, igual tá agora, é uma turrina pra gente tolerar. E quando o tempo de frio, o sol vai e o frio vem, é pior ainda. É uma cesta básica do governo, isso aí às vezes passa 3 meses, 4 meses sem vir, entendeu? E é uma coisa complicada, né? Mas só que a gente dá um jeitinho, né? Aí a gente arruma para comer mesmo, porque é trabalhador, sempre arruma para comer, não é? Essa água aqui é o prefeito manda para a gente toda quarta-feira, é a única água que nós temos, que nós lava as vasilhas, faz a comida, bebe, é essa água aqui. É tanto que eles enchem a caixa para nós, quando chega na quarta-feira certinho, a água já terminou. E a luz também aqui é um pouco fraca demais, sabe? Cai demais.
Mas se bem que nós não preocupa muito com a luz, não, que o importante para nós é a terra. Calorão desse, a gente não pode nem tomar banho direito por conta da água. Se tomar banho, água. Falta água para poder tomar. Porque o rio Paropeba a gente não pode usar água, a água é suja demais. As empresas fortes de Betim, entendeu? Botaram o produto dentro do rio, acabou com o rio. Hoje está vendo tanto de gente dessa aí, ninguém está pegando nenhum peixe para levar para comer na Semana Santa. Porque eles acabaram com os peixes do rio. Você está na fase de acampamento, você está indefinido. Ou seja, você não sabe certo se você vai ser assentado ali, se o juiz vai dar um liminar favorável ao latifundiário. No acampamento você às vezes é obrigado a viver de ajuda das famílias solidárias à reforma agrária, solidária ao movimento sem terra, que as pessoas ajudam com comida, né? Para a gente que é produtor é humilhante, mas é necessário às vezes, né? Então nós queremos sair da fase de ganhar as coisas e de ser produtor. A ocupação foi feita em 1999, no dia 6 de julho, na parte da tarde. Foi feita com 240 famílias aqui e 260 lá embaixo, no total de 500 famílias. Né? A gente passou por muitas dificuldades, mas a gente está se encaminhando já. Já tem 8 anos que a gente está aqui nessa luta. E a gente passou, inclusive, por um período que a gente não podia trabalhar fora, porque perigo de pistoleiro, né, que geralmente quase toda noite tinha tiroteio. Os pistoleiros vinham para tentar fazer a gente evacuar a área. Às vezes, tinha vez lá na Noruega, o que avisava nós, quando chegasse o policial, a segurança, ele soltava um foguete. E aí, meu filho, se você tivesse com panela no fogo, você podia deixar queimando. Não dava tempo de tirar, não. Tinha que sair todo mundo correndo, mães, crianças, homens, todo mundo, correndo para a segurança, cair para não deixar o policial entrar dentro do assentamento. Então, nesses 8 anos, foi muita coisa que aconteceu. E assim, nós moramos um ano na beira da BR, né? Ela que foi lá perto ali de Padre Paraíso, né? Então lá morreu criança atropelada, muitas crianças por falta de alimentação, por desnutrição mesmo, que assim, a situação era crítica mesmo, né? E aí, aqueles barracos quentes, aí eu comecei até a passar mal. E aí, quando eu ganhei minha menina, quando ela estava na idade de uns 6 meses, falta de alimentação, falta de dinheiro para comprar alguma coisa, muito calor, não tinha água, bebia aquelas águas sujas, não tinha alimentação, e foi o que levou a minha menina, né, a falecer. O acampamento, para quem não tem costume, não fica nele não, porque é muito difícil. É a crise financeira, é a alimentação, a gente vive com a ajuda dos amigos, né, alguns traz alimentação, né? Tem muita pessoa boa mesmo que traz alimentação, leite. Às vezes tinha vez da gente ganhar um copo de leite para dividir com 4, 6, 5 crianças, entendeu? Então é muito difícil, mas para quem está precisando mesmo, luta até o fim. E hoje eu estou aqui e espero que e outros companheiros também, né, sigam esse exemplo. E se precisar de mim, eu estou dentro para ajudar a lutar por outras pessoas, entendeu? Você estando junto, acampado, você vai ter essa oportunidade de organizar, de entender melhor a sociedade, né? E de compreender melhor a situação que os trabalhadores hoje vivem. Sossegado demais a gente na roça. E aqui nesse lugar você pode dormir com as portas abertas, porque nada aborrece a gente. Você vê na cidade, os meninos já aqui, tudo os meninos violentos, só aprendem o que não presta. Aqui os meninos de hoje, quando a diz, aprendem a trabalhar, aprendem a tirar um leite, que nem eu crio meu neto mesmo, um que você encontrou ali. Aquele menino já tira leite. E eu gosto muito da roça. Nasci na roça, acho que moro na roça, acho que eu não moro na cidade, não. E eu estou acabando de criar minha família aqui mesmo. Eu vim para cá em 99. 14 de junho, de julho. Vai fazer 8 anos, né, já tem? De 99. Que é nessa terra sair com muita vontade mesmo, né, para plantar o que nós temos vontade, né? É o que a gente quer enquanto a gente tiver vida. Aí depois, se não aguentar, passa os filhos, né? Eu gosto de olhar, ver uma planta verdinha, em todo lugar que eu passo, tem uma planta verde, bonita, né? Andar no meio dela, eu adoro, viu? Depois que eu quero limpar, mas gosto até, eu tenho que dormir com o corpo quebrado, cansada. E depois, no outro, levantar e ir para o mesmo serviço.
Né? Até eu adoro a roça limpa, viu? Gosto de plantar e gosto de colher demais. É, colher também. Tem que ver a reforma agrária como no contexto geral. Que você gerando emprego no campo, você evita que essas pessoas que vão estar no campo ir para a cidade concorrer com os que já estão na cidade, os operários da cidade. A cidade tem que se unir no ponto de vista da estratégica de construir uma sociedade diferente. Ah, nós esperamos um pouquinho mais do governo, né? Que ele está muito atrasado. Sim. A reforma agrária atrasou, mas atrasou demais. Prometeu, o presidente Lula prometeu que ia fazer reforma agrária, entendeu? Já está passando para o segundo mandato dele, não fez nada até agora, entendeu? Não, tem muita gente boa na política, tem muita gente boa. Isso aí ninguém pode negar que tem. Como um presidente é um ex-operário, né? Um cara que viveu no interior do Nordeste, né? Um cara que veio lá de Goranhões, uma terra pobre, do Nordeste, a miséria total, e que foi torneiro mecânico em São Paulo, e que viveu toda a desgraça do capitalismo e sofreu toda a repressão e construiu a ideia de mudar o país, quer dizer, de certa forma isso pesa hoje o cara, teoricamente falando, e hoje ser governo de fato. E nós lutamos há 20 anos para ter esse governo. De qualquer forma, você tem um governo dos trabalhadores que vai dizer para os trabalhadores, para os movimentos organizados, que foi o caos do Lula nos primeiros anos dele, dizer, ó, vocês têm que dar um tempo, que eu estou arrumando a casa. Né? E nós temos que compreender que a burguesia mandou 500 anos nesse país. Né? Então, a gente sabe que a desgraça que eles deixaram no país, a miséria que eles deixaram, as coisas que eles deixaram bagunçadas, não é tão fácil agora. Não pode ser a desculpa de um governo. Né? E queria fazer um registro a respeito da Brigada Militar. Né? Brigada é um órgão público que devia estar aí para proteger o ser humano, para proteger as pessoas. E em muitos e muitos lugares, o trabalho da Brigada está para defender os fazendeiros. Nós temos policiais há mais de um ano morando na fazenda, guardando a fazenda. Tem uma pessoa e 1.000, 1.500 pessoas ali ao redor, sem um palmo de terra para trabalhar. It's 7 a.m., 16th of April, 2007. The workers at Nene's farm have been told by an informer that the police are coming to evict them that morning. They have set up roadblocks on the access roads to the farm. De justiça já vem aqui, estão ali atrás ali, vou trazer eles até aqui, tá? Para ler, claro que a gente sempre vê para não colocar ninguém em grande risco, né? Então é isso, mas eu sei que também o objetivo não é nós chegarmos num confronto onde na realidade nós estamos com um aparato policial muito forte. Mas nós primeiro precisamos ser notificados pelo oficial de justiça. Sim, sim, sempre, tá? Nós queremos saber o teor da reintegração de posse. E eu recebi um mandado
em que foi determinada a reintegração de posse em favor dos proprietários da fazenda. Então, cabe a mim vir aqui comunicar a vocês da decisão de um juiz, Dr. Fábio Koff Júnior, e determinar a desocupação imediata da fazenda. Refiro a reintegração postulada. Espece-se mandado a ser cumprido por dois ou mais oficiais de justiça com auxílio da força pública. Cite-se, intimem-se, inclusive o Ministério Público. Diligências legais. Qual é o prazo? Não, a desocupação é imediata. Imediata. Semana passada. Por que não foi entregado antes? Porque nós necessitamos de um apoio. Não, companheira. A senhora é tão trabalhadora igual a nós, sabe que a senhora tem o seu lugar, já adquiriu. E aqui, todos eles são seres humanos, podia ter vindo quinta-feira, quando o juiz despediu já esse despacho. Isso você percebe que a justiça tem lado, porque a justiça deveria ter dado um prazo para os réus recorrerem, não foi recorrido. O prazo está aqui, 15 dias. Ah, 15 dias, mas a senhora vem aí com a tropa de choque para despejar? Seguinte, 8h30, 9 horas será reintegrado. Meia hora só. Um pouquinho nós, mais do prazo. Nós damos, não há necessidade. Nós damos as condições de você desarmar o que tem que desarmar, só que isto que para nós é considerado armamento deverá ficar, certo? Não deverão sair com facão e foice. Facão e foice e arma? Para nós é. Já mataram um soldado assim, certo? Deixa você desarmar lá. Nós não temos interesse de entrar ali. E há a possibilidade de vocês se manterem onde vocês estão e nós. Eu só vou posicionar alguns homens aqui na frente. Não vou botar toda a tropa. Nós temos 200 crianças aqui. O senhor está querendo botar a tropa para cima, é isso? De qualquer maneira. Não. Vocês é que vão decidir. Mas se nós. Essa é a pergunta minha. Essa é a pergunta minha, o oficial está junto. Se nós entregar as ferramentas. Se a tropa vai entrar, vai ser vocês, e não saindo. Senhor, mas essa é a pergunta que eu então tá, você saindo, você saindo, a tropa não vai entrar. É isso a palavra do senhor? É a minha palavra. As outras despesas que aconteceram, onde entrou no meio, o senhor sabe os problemas que deu e nós temos um companheiro hospitalizado. Iremos dispor alguém, não todo, todo mundo. Ah, não bota, é perigoso. Não, é o que aconteceu. Mas por que perigoso? Porque aconteceu que o companheiro levou um tiro. Olha as experiências passadas, comandante. Vamos aquelas pessoas que a gente vê que está com volumes, que pode estar escondendo as coisas ali dentro. Então, mas a gente precisa entregar. Mas nós estamos nos propondo entregar as coisas. E nós temos um ferramenta de trabalho, o senhor sabe? Não, o senhor sabe. Vamos lá, pessoal. Tá, nós vamos conversar com a família. Vocês querem que nós entregamos nossas ferramentas de trabalho, as coisas, os facões, as enxadas, a pá, que para nós são ferramentas de trabalho e que para eles são armas. E que para nós, trabalhadores, isso é muito complicado, entregar as ferramentas de trabalho, e que nesse momento estamos sendo forçados a entregar para a polícia. Eu não vou passar daqui. Segundo, vocês vão tirar isso aqui. Tirando. E os que estão com isso aqui já largam agora aqui. Tá bom, sem problema. Passei muito. Tirem essa cerca e nós vamos manter um mínimo de efetivo aqui. Muito bem. E me ver algumas pessoas que estavam aí dentro para nós fazer o relatório. Quantos? Nome. 10 pessoas. Vocês indicam. A nossa advogada está aqui e vai ajudar com vocês na conversa. Bom, eu só quero a resposta agora. Não tem problema, tá tranquilo. 10 pessoas. Assim, o senhor espera que a polícia um pouquinho mais para trás, por favor. Eu acredito que em meia hora. Não, eu também acredito. Acredito que o pessoal tira todas as coisas. Já estão tirando, estão saindo. Seja, tranquilo. Tá. Ah, então. Então tá. Mas gostaria que a oficial acompanhasse até o final. Não, eu vou ficar. Então vamos. Tá. Beleza? Nós vamos abrir e a polícia não vai entrar, né? MST! Thank you.
buscamos sempre que eles entendam que a justiça determinou e que a Brigada Militar está ali para dar um apoio para que o mandato judicial, ou seja, que aquela lei seja cumprida. Mas nós vamos buscar sempre esse entendimento como se foi hoje. Agora, se não houver entendimento, nós temos duas soluções que nós chamamos de crise. A crise, ela tem uma solução negociada, conversada, como foi hoje, e pode ter uma negociação tática do emprego da força. Então, se tu observar mais tarde, tu vai ver o aparato policial que nós temos que não foi mostrado. Nós temos centenas de policiais hoje aqui prontos para uma ação, se assim fizer necessário. Porque quando se entra com a força do braço forte do Estado, ele não pode perder. Em outros momentos da história já houveram conflitos, houveram massacres. Tem o Deodorado Carajás, no dia 17 de abril, foram 19 companheiros mortos, assassinados impunemente, e até hoje não se tomou providência com relação a isso. Sem ser esse grande massacre, nós tivemos outras lutas, outros conflitos aqui no Rio Grande do Sul. Teve o massacre da Santa Elmira, que foi um longo processo de ocupação e despejo, ocupação e despejo, ocupação e despejo, em que lá pelo final desse processo as famílias tomaram a decisão de que iam para o confronto. Dada a morosidade da reforma agrária naquele período e dada a inconformidade das famílias com isso. Então houve a decisão das famílias de ir para o confronto para mudar a conjuntura da luta pela terra, né? Derrubando cercas, conquistando chão. Que chore o latifundiário pra sorrir os filhos de quem colhe o pão. E a luta por reforma agrária a gente até para se tiver enfim coragem, a burguesia agrária de ensinar seus filhos a comer capim. E assim já ninguém chora mais. Ninguém tira o pão de é por amor essa pátria, Brasil, que a gente segue em fileira.